povo, estamos aqui na Irving Parking Road. Pra mim seria uma avenida, mas diz que é rodovia. Ai, tá forgado, hein, parceiro? Meu Deus do céu! Não pode esperar, tem que segurar todo mundo, atrapalhar. Vou mostrar pra vocês como é uma escola que está tendo votação. Bom, está tendo várias votações. Governador e advogado do estado. Lógico, tem mais cargos, né? Mas quando eu cheguei em Chicago, eu trabalhei na boca de urna. Vou mostrar pra vocês como que é a porta de uma escola, a propaganda, a sujeira, a poluição visual. Olha aí, pessoal, a poluição. Quando eu cheguei aqui, eu trabalhei na metade de um dia. Fiquei parado lá na frente da escola, na calçada. Eu ganhei $50. No outro dia, ganhei $100. Foram 12 horas em pé. Ganhamos pizza, donuts, refrigerante. Era aí. Uma estação da DIV aí, ó. Locação de bike que tem muitas. Tá aí, ó. Jude, Kent, Delgado, Miller, Charlie, Democrata, County Board, Miller, Luiz, Cook County, Comissão do 8º Distrito. A turma vota em N cargos, além de vereador, de governador. Na ocasião é governador, comissão. Isso aqui é pra reeleger isso aqui, ó. Tá escrito ali, ó. Reeleja comissário John Fitcher. Fitchey. Essa é a escola. William Federer. Isso aqui no final do dia o pessoal arrancou, beleza. Não tem panfleto no chão. Eu entregava panfleto. Eu lembro que eu entreguei por volta de 10 panfletos no primeiro dia e 20 no outro. Estava um frio. Na ocasião foi para vereador, o candidato que a gente estava apoiando. Ganhou. Eu vou procurar a foto lá que eu tirei junto com ele. Que ele apareceu no colégio onde eu estava. Foi eu e uma galera lá. Uma experiência diferente. A gente está aqui ali, ó, a Irving Park Road. Essa aqui é a Califórnia. E mais pra frente é a casa da Cris Cabeleireira, aqui em Chicago. Apartamentos para senhores, olha aí, ó. Aqui é bastante dividido essas coisas aí. Valeu!